Meu Deus, pra onde essa mulher pretende ir vestida desse jeito? Eu mesma fiz. Então já sabemos de quem é a culpa. It's a hot girl, summer and I put up on my bike. Com o ano que todas nós tivemos, o que vocês vão fazer depois, hein? Por que você não tem um monte de erros pra consertar? Eu acho que eu deixei uma primeira impressão ruim. O resto não foi muito melhor. Tchau. Vou ficar em Nova York. Eu sei o que eu quero, mas será que eu tô flertando com um desastre? O drama voltou. Finalmente eu conheci alguém que vale a pena. Quantos orgasmos ela te deu? Perdi a conta depois do oitavo. Só não vai com muita sede ao pote. Isso sim é maravilhoso. Só não é pra colocar. Esse é o meu ano, gatão. Eu ganhei o papel de co-estrela. Filme de Natal. Oi, adorei você em Moisha. Como é que é? Desculpa, momento de confissão. Nunca assisti Moisha. E depois meu marido disse que era hashtag cancelada porque dava ideias demais pras mulheres. Entendo por quê. Olhem isso aqui. Desce até o que tá escrito tá e lixo. Ela fodeu a garçonete durante nosso jantar na mesa. Não podem continuar postando mentiras como essa. Mentiras, né? Cacete, olha só quem tá aqui. Sai! Então vai ser assim a vida toda. Se eu quiser. Você é uma mulher lindíssima. Queria ser tão incrível quanto você. Olha que garota. Todo mundo é. Isso, mamãe. Tchauzinho, vadinha. E ela, Jameson? Não vou responder, Andy. Ian. Eu aposto no Jameson. Só pode ser o Ian. Pra mim é o Jameson. Lembra como ela chorou pelo pau do Ian? Já viu os pés do Jameson? That ain't mad, girl. That's icy on my lips. Hey.